Os mares da Terra são um dos lugares que mais surpreendem as pessoas, por ter animais surpreendentes. Listamos aqui em alguns dos peixes mais bizarros já encontrados. Então já deixa o seu like e bora pro vídeo. Peixe dragão negro. Ele é encontrado nos oceanos subtropicais, a uma profundidade abaixo dos 2 mil metros. É uma espécie que apresenta dimorfismo sexual. As fêmeas apresentam apêndices compridos no seu queixo. Tendo dentes finos como presas, as fêmeas podem chegar aos 40 centímetros de comprimento. Já os machos não possuem dentes e só fica vivo o tempo suficiente para se acasalar. Esses peixes são meio bizarros e lembram muito um alien retratado por filmes, não acha? Tubarão cobra. Essa é uma das espécies mais raras que existe, medindo cerca de 2 metros de comprimento e habita em águas bem profundas, chegando a 11 quilômetros de profundidade. O tubarão cobra é uma espécie rara e pouco vista. Um exemplar fenômeno foi filmado em 24 de janeiro de 2007, numa rara aparição no litoral do Japão. Ele também é conhecido como tubarão enguia. Apesar de sua estranha aparência, ele não apresenta uma ameaça para os seres humanos por causa do seu raro contato com pessoas. E aí, o que achou do tubarão cobra? Peixe boia. É uma rara espécie de peixe que habita na costa da Austrália e Tasmânia, e ele é capaz de suportar alta pressão debaixo da água. Seu corpo realmente é uma massa gelatinosa. Isso ajuda a flutuar sem usar muita energia. E a sua alimentação é composta por invertebrados. A sua feição física é um pouco assustadora e isso lhe dá um ar de triste e mau. Devido à pesca predatória, ele enfrenta o risco de extinção. Numa iniciativa da Hungry Animals Preservation Society, o peixe-boia foi eleito o peixe mais feio do mundo. E aí, você concorda? Isópode gigante. Essa é considerada uma das mais antigas espécies do oceano. O isópode gigante habita nas profundezas do oceano, onde é difícil chegar à luz solar. Acredita-se que existam em maior quantidade no Oceano Atlântico. Ele geralmente se alimenta de restos de outros animais, podendo chegar aos 60 centímetros de comprimento. Eles possuem apêndices articulados, antenas e olhos compostos. Naturalmente, eles não possuem predadores. São animais tão curiosos que já até ganharam representação em jogos eletrônicos. Uma curiosidade é que são apelidados de aspiradores de pó das profundezas, porque se alimentam de restos de animais. Peixe dente de sabre. São peixes de profundidade e aparência feroz. A sua família é pequena, com apenas 8 espécies, dividindo em 3 gêneros. Eles são chamados assim por causa dos seus dentes recurvados e grandes demais, semelhantes a felinos. Eles têm o corpo moderadamente alongado e comprimido. A sua cabeça é grande e alinhada. Os seus olhos variam em tamanho. Eles são geralmente marrons, claro e escuro. Uma curiosidade é que possuem estômago distensíveis, o que permite que eles engulam presas maiores que eles. Bizarro, não é? Tubarão elefante. Agora vamos falar sobre elefantes. Isso mesmo, dessa vez vamos falar exatamente do tubarão elefante. Já ouviu falar? Quanto mais fundo mergulhamos, mais espécies novas e surpreendentes encontramos. O tubarão elefante é considerado dos maiores peixes do oceano. O que sem dúvida se destaca nele é a sua boca de forma cônica, que pode chegar a medir 1 metro. Nele há mais de 100 dentes pontiagudos em cada parte de sua mandíbula. Sua pele tem tom cachalote, embora sua barriga seja branca.
Sua medida varia entre 6 e 12 metros e pode pesar entre 4 e 6 toneladas. Ele habita nos oceanos Atlântico e Pacífico. E aí, o que acharam? Qual você achou mais bizarro? Deixa aqui nos comentários e não esquece de se inscrever no canal. Tchau e até a próxima.